sobre como é que foi na Itália e como está sendo no Brasil os primeiros casos, tá? Diagnosticados. Por exemplo, na Itália, eu estava falando antes aqui que os dois primeiros casos foi com um casal chinês, né? Que chegou aqui ali no dia 30 de janeiro. E Isso. aí, depois de 18 dias, aconteceu a primeira transmissão local. E aí, menos de um mês, já tinha 224 casos. É isso aí. Hoje, dia 19, tem 41 mil casos e 3 mil, mais de 3 mil mortes. É, por aí. Por aí. No Brasil, então, o primeiro caso foi no dia 26 de fevereiro. Na quarta-feira, 18, 20 dias após, 428 casos confirmados, né? E apenas 4 óbitos, mas já 11.278 pacientes infectados. Então, eu tenho aqui também, a dimensão também não se compara, né? Por exemplo, São Paulo, a gente sabe que se uma pessoa, um taxista, por exemplo, ele circular num quilômetro quadrado, ele pode ter um contato com 7 mil pessoas, mais ou menos, por causa da densidade do Brasil, né? Claro, Que é bem. claro. Agora, vocês também estão numa cidade turística que acredito que circule muita gente. É, isso conta bastante, porque é um espaço, vamos, para ter uma ideia, a Itália, em termos de território, é do tamanho do estado do Maranhão, mais ou menos. Só que aqui vivem 60 milhões de habitantes. E no norte da Itália, principalmente, a população é maior ainda, a concentração é maior ainda. Então, isso com certeza é um fator também de contágio mais rápido, né? Quanto à questão de número de mortes e tal, o que pode estar pesando muito aqui para nós, aqui na Itália, é a questão da faixa etária das pessoas, né? Tem muito idosos. Muito, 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 muito. Então, isso Muito também idoso. está pesando Só bastante para. também, né? Acabou de dar aqui na TV agora as informações em direta, no caso. São 4.032 pessoas que morreram. Atualizaram os dados agora. Essa hora, mais ou menos, eles atualizam os Então, de dados. ontem para hoje foi mais de 500 de novo, É, ontem. né? Sim. Tá na faixa mais ou menos de 400 a 500 mortes por dia, mais ou menos. Gente, como é que é o nome da cidade que vocês moram mesmo? Como é que se pronuncia? Caldonha. Caldonho. Caldonha. E ela tem 10 mil habitantes, né? É isso, É, eu acho que que eu é vi aqui. 11, isso, é 11, 10, 11 mil habitantes, é. É a terra do Roberto Baggio, para quem gosta de futebol ali. É, a terra do Certo. Mago. Para E quem gosta. como é que a cidade é muito turística? Se compara ao quê? Acaba sendo bastante turística, porque a gente tá do lado de Vicenza, que é uma cidade bastante turística, uma cidade com acho que 60 ou 70 mil habitantes. Que dá uns 4 quilômetros daqui de casa, daqui até o centro, por exemplo, é E pertinho. isso, está perto também de. Acaba ficando perto de Veneza, de Treviso, de Verona, a gente está meia hora de carro de Verona. Entendeu? Então acaba sendo De uma Pádua, região, mais meia hora. Pádua também é pertinho, então acaba sendo uma região toda turística, né? Toda essa região aqui é uma região bastante turística. Vocês foram no ano passado, né? Vocês, Isso. só para as pessoas entenderem, eu nunca sei se é Nova Prata ou Veranópolis. Nova Nova Prata. Prata. E vocês moravam em Garibaldi nos últimos tempos Isso, a gente passou e 5 anos. decidiram 5 se anos. mudar. Na verdade, nós viemos morar para a Itália de 2004 a 2012, Isso. né? Aí decidimos voltar para o Brasil, ficamos mais 5 ou 6 anos ali, sendo que 5 na cidade de Garibaldi, que nos acolheu. Muito bem, obrigada. E depois surgiu outras oportunidades, a gente decidiu voltar para Itália. Então a gente está aqui há 7, 8 meses. É, Bom, desde e quando. 1º de junho a gente É. chegou, o ano passado. 1º de junho. Quando vocês começaram a receber as notícias, as pessoas começaram a acreditar logo ou não? Também teve um Não, certo. até isso é importante falar, É. porque no início tu tende a não acreditar. Eu mesmo era muito cético quanto a isso. Eu achava que era coisa da mídia, que estavam querendo, sei lá, que tinham interesses por trás, sei lá, indústria farmacêutica, sei lá, até o governo chinês mesmo, sei lá, tinha teoria da conspiração.
Só que a gente começou a ver com o passar dos dias e a gente caiu na realidade mais ou menos há uns 15 dias atrás, eu acho. Não, na verdade a coisa começou a pegar mesmo do dia 25, 26 de fevereiro, que aí começaram a deixar as crianças das escolas. Isso. Começou por aí, né? Aí a gente começou a aumentar o número de mortes e tal, aí a gente começou realmente a acreditar que o negócio era sério. Então, isso, por isso que é importante as pessoas aí no Brasil se atentarem agora, que está no início, que a coisa é séria. Porque se deixar o negócio escambar, que não levar assim muito a sério... Vai acontecer como aqui. Vai ficar muito ruim. Porque a estrutura que nós temos aqui não se compara com a do Brasil. Aqui, a gente, em termos de estrutura de hospitais, a estrutura de saúde pública é muito boa, é ótima. E mesmo assim, não tem leitos para todo mundo, não tem maquinário de respiração para todo mundo. Então, imagina no Brasil o que poderia acontecer. Então, por isso que seria interessante que as pessoas realmente começassem a acreditar, né, que é sério o negócio. E não precisa entrar em pânico, não precisa ficar com medo. A questão é só respeitar as regras. Nós estamos dentro de casa, respeitando as regras, cuidando, né, saindo o mínimo possível. Terça-feira eu fui no supermercado, fiz um documentinho, se a polícia me parasse, que eu estava indo comprar. Com calma. Claro, a cidade aqui que nós estamos não foi tão atingida como Milão, por exemplo. Milão e outros locais, Padua, agora eu vi que Verona deu na televisão aqui. Então, calma. Porque assim, ó, tá sendo muito fake, muita informação, é muita coisa, as pessoas estão se assustando demais. Voltando ao supermercado. Fui no supermercado tranquila, usei as luvas, como querem, todas as regras são obedecidas. Prateleiras cheias, ninguém aumenta preço aqui. É respeitado, o cidadão é respeitado. Então, isso é muito importante, as pessoas começarem a olhar isso. Não precisa a gente, como eu vi ali em fotos, eu fiquei apavorada. As pessoas com horrores, não sabem nem como é que o vírus funciona. Vai dar diarreia, não vai para quê? O exagero de papel higiênico. Gente, calma. E se tu tá dentro de casa, tu toma um banho. Pensa em outras pessoas, que o Brasil é um país um pouco mais pobre. Então, calma. Né? Porque ele é um vírus, ele não é uma bactéria. Tem toda uma explicação a respeito disso. Se tem algum médico aí, pode explicar. O vírus, ele precisa de um hospedar, de um local para se hospedar, para ficar ali, né? E a bactéria não, né? A bactéria é viva, né? Tentando explicar. Então, o que que acontece? Por que que as pessoas ficarem em casa? Porque daí o vírus, ele passando dentro de uma família. Sempre importante, boa alimentação, né? Pensamento positivo, né? Essas coisas são importantes porque a imunidade nossa, ela baixa. Então, quando é que a gente fica doente de qualquer doença? Quando a nossa imunidade baixa. Então, é importante se manter bem, alimentação, essas coisas. Aqui também eles falam um pouquinho de caçando, essas coisas. Então, como qualquer doença, como morrem milhares de pessoas de câncer, de gripes e outras coisas, é importante se cuidar dessa forma, respeitar as regras. E ficando em casa, se eu estou bem, está todo mundo bem, o tal do vírus, né? Ele passa de hospedar em mim para ele, vai chegar um momento que ele não vai para lugar nenhum, ele morre. Mais ou menos isso, entendeu? E agora nós estamos. Hoje de meio-dia, era meio-dia e pouquinho aqui, passou o carro da prefeitura pedindo para as pessoas ficarem dentro, ficarem em casa. Porque o que que estava acontecendo? Como esquentou aqui, todo mundo começou a ir para a rua caminhar e fazer exercícios. Então. Sim. É, isso é um fator As altíssimo pessoas de não querem risco, ficar em casa, presas. né? Imagina, já está terminando o inverno aqui, então as pessoas já estão em casa há mais ou menos uns 4 meses, porque era frio. E aí, agora, os primeiros 2, 3 dias de calor que fez agora, as pessoas começaram a sair, né? Só que não é indicado, porque o vírus está aí e está passando de uma pessoa para outra, né? Então, por isso a importância de ficar em casa, de não sair. Até porque outra Sim. coisa, outra Os questão hospitais importante, não vão aguentar. Imagina. uma outra questão importante é que o vírus, para muitas pessoas, ele é assintomático. Então, tu acha que tu tá bem e tu acaba saindo e tu vai passando para outras pessoas, né? A situação fica cada vez pior. E, na verdade, muitas pessoas também morrem não por causa do vírus em si. Isso é muito importante ressaltar. Porque se a pessoa já tem algum problema de saúde, o vírus pode sim fazer com que essa pessoa venha a falecer.
que foi o que aconteceu aqui, o que está acontecendo, acabou de falar na TV agora aqui também. A maior parte dos casos são pessoas que já tinham algum problema, né? Já possuíam algum problema crônico de saúde, alguma doença. É, como vocês falaram, a população é bem de mais idosos ali, né? Uhum. Então, realmente, acho que daqui a pouco começa a combinar com muitas doenças e acontece isso. Tem uma pergunta aqui do Rafael Franco, Rafa Nisa Franco. Priscila, gentilmente gostaria que perguntasse aos teus amigos italianos qual o sentimento da população e se o governo italiano ou a comunidade europeia menciona uma insolução por meio de vacinas. Não, essa questão da vacina... Vocês sentem, por exemplo, algum clima nas redes sociais? Porque aqui a gente vê dois grupos. Um grupo bastante criticando o governo por não tomar medidas, outros... Enfim, é a mesma coisa? O que está acontecendo aí? Não. As pessoas aqui... Se tem uma coisa aqui que as pessoas se unem é nessas situações de extremo estresse. Não interessa o governo, não interessa o governo. Faça a tua exatamente parte. As pessoas procuram se ajudar, as pessoas procuram crítica, assim, tu vê muito pouco, assim, raro algum político que fale alguma coisa, alguma pessoa que fale alguma coisa. As pessoas procuram realmente se ajudar nesse momento. As pessoas ficam unidas e estão tentando todo mundo puxar para o mesmo lado para sair o mais rápido possível disso. Infelizmente, no Brasil é complicado, né? Porque a questão política... Influencia muito em todos nós, brasileiros. Cada um puxa para o seu lado, tentando puxar o tapete do outro. A culpa é de um, a culpa é complicado. Na verdade, a culpa é sempre nossa, né? A gente é que acaba, né? Então, a culpa não é do governo. Então, quanto mais... você se conscientizar, ficar na sua casa, se alimentar corretamente, respeitar esse momento, é mais fácil, como já está calor no Brasil ainda, de você não passar dar um quarto para esse vírus, né, nas suas células, ou não hospedar ele. E quanto antes as pessoas se unirem e se conscientizarem, mais rápido a situação passa. Tomem como exemplo aqui, acabou se agravando, né? Por mais que já tenham tomado medidas há bastante tempo. Enquanto a questão da vacina, não tem nada não ainda. Não tem nada ainda. Se tem, não foi divulgado. É. O que está sendo feito, sim, são experimentos com aquele medicamento para malária, que foi feito nos Estados Unidos também, alguns experimentos, mas é tudo muito cedo ainda, né? Porque tem que ser feito um experimento assim, muito mais amplo para se chegar realmente à conclusão de que realmente esse medicamento funciona. Então, é tudo certo. Muito... E tem pessoas aqui perguntando, por exemplo, a gente viu que na China teve reincidência, o mesmo paciente que se curou alguns dias depois, teve alguns casos que voltaram. Ali na Itália já teve alguma coisa assim? Não. Não, ao menos não foi divulgado, né? Só para atualizar, aqui na televisão está dando diretamente aqui, 527. Nas últimas horas, 627 mortos em 24 horas. Esse foi o pior dia em relação ao início. Então, quer dizer, estamos chegando num pico, né? Do pico, na verdade, não se sabe. Não porque se sabe, eles estão falando em 15 de abril o pico, ou seja, seria o dia que teria mais mortos, em teoria seria 15 de abril. Então, tu imagina o que pode chegar até lá, né? Estava em 400, aí foi para 400 e pouco, e agora de ontem para hoje já foi 627. Então tá cada dia tá pior. Por acaso, vocês conhecem pessoas próximas que faleceram ou que estão doentes, pessoas que eram do convívio de vocês? Não. Tanto que aqui na cidade tinha duas, até aqui no bairro mais adiante, tinha duas pessoas que estavam em casa, né? Que pediram para ficar em casa uma família. Mas eram duas pessoas e não nada. Nós aqui, o nosso redor, a cidade aqui está bem tranquilo. Tem somente um caso que foi noticiado ontem. A gente tem aqui pertinho de nós, aqui a 1 quilômetro, né? Tem uma base militar americana que tem 3 mil, 4 mil soldados americanos que tinha um caso. Isso foi noticiado, né? Tinha um caso. Aqui próximo a nós é isso. Não se ouve. Até tu entra no site da prefeitura aqui, não vê nada. Né? A minha cunhada, como tem as duas meninas na escola, o contato é direto, né, com os pais, ninguém comentou nada, então
Tá, mas ninguém mais está indo para a escola, ninguém está na rua, não, nada, né? Mas as crianças, todas elas, desde que fecharam a escola, todas elas têm atividades em casa, os professores fazem vídeos, né? O ano não vai ser perdido. Então, é uma pilha de livros. Eles estão em casa desde o dia 25, desde o dia 25, né? Eles estão estudando. Todas as crianças têm atividades em casa, sim. Certo. E vocês, no caso, vocês trabalhavam em um café turístico, é isso? Era um café? Aqui? Aqui na Itália? Isso. Não. Então, no que vocês trabalhavam? Eu tinha a impressão que vocês tinham ido para ir para trabalhar com turismo. Não. Mas a gente andou bastante, né? Porque o que acontece? A Itália, sendo um lugar muito turístico, é muito chinês, né? Muita gente. A gente é tudo que é lugar. Então, é tudo que é lugar você ter. Você vê aqueles ônibus, aquelas bandeirinhas, assim, com o pessoal. É muita gente. Então, esse vírus pode ter vindo. Porque, na verdade, surgiu em outubro, daquilo que eu entendi bem, o primeiro vírus na China, né? Como eu disse, é muita informação, é muita gente falando. Então, tem que ter cuidado. Então, a gente tem que passar adiante as informações, né? Para não serem... Tá, e por exemplo, aqui, né? Aqui a gente sabe, aqui é muito forte, por exemplo, a Tramontina. Ontem eles deram 15 dias de afastamento para todos os funcionários, são 8 mil em todo o Brasil, e podendo ser prorrogado para mais 15. Como é que fica ali na Itália? Tem algum caso parecido? Como é que as empresas estão lidando com os funcionários? Então, aqui, como já foi chegado ali, farmácias, mercados abertos, as pessoas que trabalham ligadas a esse ramo de alimentação, farmácias, essas estão trabalhando, transportes, mercadorias, essas estão trabalhando, né? A maioria tem, agora, uma amiga nossa, que ela é de Santa Catarina, que ela trabalha aqui, a empresa dela, a partir da semana que vem, vai fazer tipo part-time, vai... Algumas pessoas vão indo trabalhando, meio distante, respondendo as regras. Mas a gente tem notado, assim, que todo dia, já de 15 dias para cá, conforme vai passando os dias, mais empresas estão fechando, assim, totalmente. É, cada vez passa mais. Estão realmente fechando para tentar evitar o máximo de contato mesmo entre as pessoas. Então, e tem alguma especulação de como vai ficar a economia da Itália? Já não tava essas coisas, né? E a tendência é ficar muito ruim, porque é muito tempo parado, né? Muito tempo parado, o baque vai ser muito grande, muito grande. O governo vai tentar ajudar, o Banco Central Europeu já informou que vai liberar várias linhas de crédito para pequenas e médias empresas também, que são os mais afetados. O governo vai cancelar, tipo assim, pagamentos de empréstimos momentaneamente, vai tentar ajudar ao máximo, os cidadãos, por exemplo, vai dar um valor X por mês e tal, mas, claro, vai ser sempre uma ajuda que vai ajudar um pouco, claro, mas vai ser bem complicado. Os próximos meses, os próximos anos, infelizmente, eu acredito que vai ser muito, muito complicado. Mas nada que a gente não resolva, né? A gente tem que... Essa questão econômica se resolve, né? Porque se resolve. Não, tendo saúde, a gente dá um jeito, né? Eu percebi que, assim, que nos últimos dias, pelo menos, as pessoas estão se dando conta que realmente é o bem maior que nós temos. A gente nem comia direito, comia qualquer coisa. Hoje tudo está pensado no sistema imunológico, né? É a velha história, eu não tenho tempo. O tempo, na verdade, é a coisa mais preciosa que a gente tem. E a nossa vida. Muita gente está se preocupando em morrer. Gente, a gente tem que se culpar em viver. Porque morrer, têm medo de morrer é a única certeza que a gente tem na vida. A gente nasceu e sabe que um dia vai morrer. Como? Quando? Ninguém sabe. Então, vamos procurar viver, se cuidar. Esse momento é justamente para te olhar para o teu filho, olhar para a tua empresa, ler aquele livro que tu diz, eu não tenho tempo. Olhar um filme que te bote para cima. Por exemplo, aqui na Itália tem um grupo que se chama Web Leaders, que é um pessoal... E todo dia tem uma live com empresários dando dicas, falando uma coisa, falando outra, para quando a situação normalizar, você está preparado para poder botar a sua empresa para frente, botar suas ideias para frente. Então, isso é legal. Eu acho que as pessoas no Brasil também deveriam se ocupar disso, além de se ocupar da sua família, olhar para o seu filho, olhar primeiro para si, né? Bah, estava comendo errado, sabe? Minha empresa, olhar a tua empresa de fora, agora que tu não está lá. Criar ideias, o brasileiro é muito criativo, então precisa se manter ativo. Agora o tempo, ele vai ser diferente. Tu vai olhar para ti, tu vai cuidar de ti, então isso é muito importante.
Tem vários, várias tipo, EAD, né? Coisas, tu compra cursos. Ah, eu não tô tão bem nessa aqui. Ah, teu filho fala inglês. Vai lá aprender uma língua do teu filho inglês, dar risada, te divertir. Quando tu vê, o tempo já passou. O dia já foi. Então é Tá, se e cuidar. vocês, por exemplo, como é que você, o que que vocês estão fazendo? O que que vocês estão fazendo para se ocupar, para não enlouquecer? Primeiro porque a gente tem que primeiro tem que aceitar a situação, né? Vai passar. Um dia tudo passa. Tanto as coisas boas quanto as coisas ruins. Importante. Aceitar, manter, ficar em casa tranquilo. Lendo livros, Livros, olhando olhando vídeos, vídeos, filmes. filme. Até porque desde que começou essa história, a gente não para de receber mensagem, é vídeo, WhatsApp. Então a gente se diverte nisso. Respondendo para as pessoas, conversando, lendo, É, olhando. passa o tempo, Passa né? o tempo olhando um filme. Tipo hoje, com as minhas duas sobrinhas, que a gente é o mesmo núcleo familiar, a gente sentou ali na grama, né, que tava um pouco, fez um mini piquenique com as meninas para passar o tempo. Então, claro, né, criança sempre distrai, né? E a família aqui no Brasil fica muito preocupada. O que que eles falam para vocês? Ah, fica um pouquinho, né? Se É, cuidem! fica, né? Mas a gente procura sempre acalmar, né? Porque nós estamos bem, nós estamos calmos, nós estamos tranquilos. O importante é que tu esteja tranquilo dentro do teu ambiente familiar. É a tua casa. Então, fique bem. Se tu não ficar bem dentro da tua casa, gente, tranquilo. Só que é um momento que cada vez mais vai ficar evidente que as pessoas vão ter que se unir, né, Priscila? Exato. A gente vai, um vai ter que puxar o outro, um vai depender do outro, porque senão a situação vai ficar muito difícil, E no muito Brasil, como difícil. está no início, dá para se unir o quanto É, antes, dá para reduzir dá para reduzir o o que dano, aconteceu né? aqui, o dano. O dano, porque. Certo. Como é que as pessoas se comportam no mercado aí? Fica todo mundo louco, desenfreado, comprar papel Não, higiênico, não, não. álcool gel? Muito, muito tranquilo. Tu respeita, tipo, eu tô nessa prateleira aqui, né? A outra pessoa espera. Tipo assim, e aguarda tu passar distância de 1 metro. Vai pegar os frios. Eles botaram umas barrinhas, né? Para as pessoas se. Pessoa espera, respeita. Tem gente de máscara, gente sem máscara, com luva, gente que bota, né? É que É assim, muito a manta, né? Uma chapa. não adianta, aqui na Europa, aí que tu vê realmente a diferença da cultura das pessoas e da história das pessoas, porque aqui é uma região do planeta onde as pessoas passaram por muitas crises, Duas guerras, né? passaram por duas guerras enormes, passaram por pestes violentas, passaram por muita coisa ruim. Nós somos, o Brasil é novo, né? Tem 500 e poucos anos Então, só. as pessoas estão, de certa forma, elas estão acostumadas assim com altos níveis de estresse, assim, em crises e tal. Então, elas se comportam de maneira diferente. Tu vê isso assim É. nitidamente, São nitidamente. poucas as pessoas que entram assim em paranoia. Eu estava ouvindo a reportagem agora de um rapaz que ele saiu do coronavírus. Daí o cara pergunta: tá, mas tu teve medo de morrer? Ele disse: olha, para dizer a verdade, quando a febre aumentava e não baixava, até fiquei um pouco de medo, mas a minha vontade de viver e passar por isso era tão grande que eu tô aqui bem hoje. Entendeu? O que Essa. que seria, perdão, o que que seria considerado um modo de paranoia, assim? Qual que é o sair da normalidade e daqui a pouco colocar em risco até o psicológico? Já também disse, ouvir tudo que tem na internet, tem muito fake, ficar olhando a televisão, né? Que infelizmente a mídia, né, É, sim, mexe um pouco, isso vai te colocar para te baixo, coloca né? para Isso baixo e vai. sair correndo no supermercado comprar isso, comprar aquilo, meu Deus. Quer dizer, tu tá dizendo que se tu vai comprar as coisas, tu tá vivendo uma vida de escassez lá, vai faltar, não vai faltar, vai faltar papel higiênico. Caramba, Não, e calma. pior que isso, tu não tá pensando no outro Tu não tá também, pensando né? no outro? É uma questão Certo. de. Né? Uma questão de empatia, porque agora tu tem o dinheirinho para comprar, mas daqui a 15, 20 dias, um mês e aí um ano, e se tu te botar para dentro, botar em depressão por causa desse vírus, dessa situação, o que eu vou fazer, mamãe? Daqui a pouco você vai estar na situação daquela outra pessoa que não pode comprar, tu entendeu? Então, empatia, respeito primeiro e te entender, né? O dinheiro nesse montante, ele é importante, mas nesse momento é mais é tu viver, entendeu? O viver.
Certo. Eu tenho uma dúvida. Aqui, por exemplo, o prefeito de Garibaldi, o Setolin, hoje ele baixou um outro decreto fazendo mais impedimentos para as pessoas, por exemplo, cortando alguns tipos de serviços, né? Preocupado com isso. Ali, por exemplo, os órgãos públicos trabalham, os restaurantes atendem as pessoas ou é só teleentrega? Não. Não. Faz 15 dias, né? Todos os bares, restaurantes, estéticas, tudo é fechado. Só abre supermercados, pequenos supermercados e as farmácias. Quantos vão conseguir reabrir, eu não sei. Mas está todo mundo fechado. É. Eles estão multando, né, esses dias, denúncias de cabeleireiros indo na casa das pessoas, porque as pessoas não conseguem ficar sem cortar o cabelo, coisa assim. Tem disso também, né? Tem disso também. Tem disso também. Daqui a pouco tu tá em casa, tu depende do teu trabalho, principalmente os profissionais liberais, né, os autônomos, depende daquilo ali e tal, tu acaba... Só que é importante entender que estamos todos no mesmo barco. É, pois é. Todos. Essa é a questão, estamos todos. Gente, vocês trabalham com o que especificamente ali? Eu trabalho com meu cunhado, na verdade meu cunhado é autônomo, eu seria autônomo também, eu trabalho junto com ele, a gente constrói lareira... Estufa para aquecimento, a lenha, a pellet, questão de manutenção também desse tipo de equipamento, essa parte, né? Nós somos autônomos, né? Mas a gente está parado também já 15 dias, já mais ou menos, a gente parou, né? E como é que tu imagina que vai ser a volta, assim? Te preocupa a questão de daqui a pouco o investimento, o pessoal não investir nessa área? Porque aqui o inverno é bem rigoroso, também depende. Eu até acredito que não, Priscila. Para nós, eu até acredito que não, porque. Alô, travou. Travou. Opa, voltou. Acredito que não, porque. Tá escutando? Sim, eu tô aqui. Entrou uma chamada ali. O meu cunhado, ele já tem essa empresa há muitos anos, ele tá muito bem estabelecido, né? E tem toda uma clientela formada. Então, eu acredito, inclusive é um ramo que também tem poucas pessoas que fazem esse tipo de trabalho, entendeu? Então, eu acredito que não vai influenciar tanto. Claro, daqui a pouco tu vai perder algum cliente porque não foi feito aquele trabalho no mês passado, ele queria naquele mês passado. Ou porque daqui a pouco o cliente mudou de ideia, ou porque daqui a pouco o cliente perdeu o trabalho dele e não vai mais poder fazer o serviço na casa dele, entendeu? Mas não acredito que vá afetar tanto, né? Tanto não, acho que não. Certo. E o que que vocês aconselham, por exemplo, as pessoas tomarem de cuidados aqui, os órgãos de vigilância, de saúde? Porque quando, eu vou te dar um exemplo, quando a gente sai, né? Eu não sei se a gente está sendo paranoico ou não, a gente sai, quando a gente entra no carro, já passa um álcool gel no volante, chega em casa, já vai para o banheiro, se limpa. Com medo, porque a gente vê até uns vídeos, né, até de médicos. Ontem vi uma médica falando que o vírus pode se instalar no cabelo, então teria que cuidar, porque depois tu vai passar a mão no cabelo e tal. Então a gente já não sabe mais o que é, o que não é, a gente fica preocupado, né? É que O é que que muita, vocês muita aconselham? informação, né? Muita, muita. Mas essa questão da higiene é bem por aí mesmo. É evitar o quê? Evitar de. Lavar as mãos o mais frequentemente possível, evitar de colocar a mão no nariz, no olho, na boca. Na boca, né? Quando chega em casa, a roupa, assim, o certo, correto seria deixar a mão de fora de casa, Sapatos. separar, um local separado. Porque tu não sabe, né? Tu não sabe se está levando para dentro de casa. Né? O correto seria isso, deixar a A roupa gente não, fora de é um vírus fora. que a gente não conhece tudo o que ele faz. Só que é complicado, tu E vai ó. chegar, tirar a roupa do corredor do prédio, deixar a roupa no. É Não uma tem, coisa né? meio estranha, né? Mas o correto seria tu não levar para dentro de casa, né? Mas as recomendações são essas, mas assim, ó, álcool gel nas Por mãos, isso você lavar as mãos com sabonete mesmo. que ficar em casa é importante. Exato, porque daí tu Tu vai não evitar tudo esse tipo de coisa, né? Se tu isso. sair de casa, tu não precisa se cuidar com a roupa, se cuidar com o sapato, entendeu? Exato, por isso que ficar dentro de casa é a melhor solução. Procura, se sai uma pessoa só, entendeu? Respeitando as regras,
Procura comprar um pouquinho mais uma coisinha ou outra, né? Pra não ter que sair, pra não ter que estar saindo toda hora, né? Não ter que estar indo pra rua toda hora. Por isso que ficar em casa resolve. Resolve quase todos os problemas o isolamento. É por isso que eles batem muito nessa tecla. Inclusive que hoje a Alessandra falou que passou o carro alto-falante aqui dizendo para as pessoas ficarem em casa. Por quê? Porque eles viram que a melhor solução é essa, é o isolamento. Tu ficar em casa e não entrar em contato com ninguém. Tanto que esses últimos dias aí as pessoas voltaram a sair, mesmo que seja para fazer uma caminhada, dar uma corrida fora, mas os casos aumentaram. Tipo, de ontem para hoje, de 400 e poucos mortos que teve ontem, hoje já foi 627. Então, não adianta, tem que ficar isolado. A solução é essa. É ruim, mas tem que ficar isolado. A melhor solução porque é essa. É, porque não se sabe se foi essas pessoas que saíram, que aumentou, se foi os casos, se tinha gente mais doente, né? Porque o que acontece? Pelo que a gente entendeu aqui, eles contagiam por todas as pessoas que morreram, né? Com o coronas, de coronavírus. Tem duas diferenças, com e sem, né? Então... É que muita gente, nessa contagem que eles fazem, tem muita gente que já tinha alguma doença e que daí ela morreu com o coronavírus, mas é porque ela já tinha alguma coisa. E tem gente que morreu de coronavírus, que não tinha nada e morreu de coronavírus. Mas essa contagem geral que eles fazem, enfim, é a pessoa que morreu com o vírus, né? Certo. Gente, agradeço muito vocês. Eu acho que é isso, sabe? A gente conversou bastante sobre várias variáveis aí que muitas pessoas têm dúvidas aqui, estão muito confusas. Porque se a gente realmente fica... Eu, por exemplo, fico me informando em muitos canais, claro, em jornais que têm anos de estrada. Então, a gente sabe que eles não estão inventando. Só que só se fala nisso e a gente começa a criar uma paranoia mental, um medo coletivo, né? O recolher da... Mas eu acho que o que tem que ficar, o principal que tem que ficar disso é a questão da conscientização do isolamento. Isso aí sim, isso aí é... A pessoa tem que se isolar. A melhor medida a ser tomada, preventiva, é o isolamento. Isso é o que vai poder funcionar e a situação só não está pior aqui por causa disso. É. Porque se as pessoas não respeitassem, não estivessem respeitando, estaria muito pior, com certeza. E a gente fala da nossa situação aqui, onde nós moramos. Locais que têm picos altos, tipo Milão e outros lugares, a situação é um pouquinho mais complicada. Então, por eles, a gente não consegue dar maiores informações, né? Mas basicamente é isso. Aos picos, onde tem o pico Milão ali, aí é complicado. Certo. Gente, olha, eu desejo para vocês que continuem ali dentro, por favor. Nós estamos de boa. Vocês são pessoas que eu gosto muito. Foi muito bom conviver com vocês aqui. Eu queria muito viajar esse ano para a Itália. Não vai dar, né? Porque não vai dar. Então vai ter que ficar para um futuro e a gente vai se ver aí, com certeza. Exatamente. Vamos ficar em casa programando as nossas viagens, as nossas... Como ganhar dinheiro para fazer a viagem agora? Vai ser difícil. Sonhar não custa nada, né? Vamos sonhar, gente. É verdade. Beijos, Mil. Tá. Beijo, obrigada. Tchau.